pegar um cesto de roupa, que era todo de tecido furado, vazado, e eu coloquei a gatinha dentro desse tecido que é todo vazado. Colocava uma bolinha lá dentro pra ela brincar, então a gatinha ia se movimentando e a Safira ficava olhando do lado de fora. Com isso, a Safira foi acostumando com os movimentos da gatinha. É claro que no início ela ficou meio brava, aquela coisa toda, mas foi dando certo. Ela foi começando a aceitar. Foi quando eu troquei o lugar. Coloquei a Safira dentro do cesto. Prendi a Safira ali, colocava a bolinha em cima da cesta, a Safira batia a bolinha caía, a gatinha estava do lado do cestinho e começava a brincar com a bolinha. Aí eu fazia a mesma coisa, tentando fazer o quê? As duas interagirem juntas. E a Safira, que é muito curiosa, ficava indignada de ver a gatinha brincando com a bolinha. Aí eu pegava, punha a bolinha em cima do cestinho, ela já ia lá com o focinho, pum, já dava aquele, né, tentava pegar a bolinha ia correndo por cima, a gatinha olhando, e elas iam interagindo ali.